Estranho. Funcionou? Beleza. Vê aí, configura o seu headset como entrada. Nossa, eu lembro que no começo eu deixava o meu áudio muito mais Estranho. alto que o Ah, do agora foi. desktop. Funcionou? Beleza. Ai, meu Deus, estou me ouvindo. O Vê aí, que que está configura o seu acontecendo? headset Gui, como eu entrada. odeio a minha voz. Mas deixa eu ver se vai sair minha voz. Nossa, eu lembro que no começo eu deixava o meu áudio muito mais alto que o Ah, do agora foi. desktop. Funcionou? Beleza. Ai, meu Deus, estou me ouvindo. O que que está Ai, acontecendo? caramba, era ciclo infinito. Gui, eu odeio a minha voz. Mas deixa eu ver se vai sair Eu minha ouvi a voz. sua risada, então acho que tá funcionando. O pior é que eu não sei se a gente já tem uma picareta de diamante, cara. Ah, Gui, eu vou pegar esse diamante aqui. Tô nem vendo. Tem várias, pode pegar. Que é pra fazer a picareta, Tem pegar o vários daqui. diamantes É, espalhados, ó, isso eu lembro. eu ganhei o achievement de pegar diamante. Então talvez a gente não tenha pego nenhum mesmo. Será? Eu acho que não. Eu acho que a gente construiu esse portal aqui usando lava e água. E muita dedicação. Oi, Guizão. Bora fazer uma picaretinha de diamondia. Bora. Eu vou coletar um pouco de. Eu vou dormir primeiro, né? Primeiro eu vou dormir. Aí depois eu vou. Vou pegar umas madeiras. Aí. Pra quê? Estamos sem madeira para fazer qualquer coisa. Pega aqui, ó. Tudo que a gente precisa gasta stick mesmo. Só não esquece da comida. E eu aconselho você trazer uma mesa de trabalho também, Aí pra para você não ficar baixo. colocando aqui, né? Eu tenho a minha sempre no inventário, então. É, são 16 que eu preciso, né? Fazer 64. Yes, sir. A gente já tá bem de ferro, Gui. Eu não vi, hein? Tem uns. Acho que é o baú do meio que tá com tudo aí de minérios. Tem uns. Acho que é o baú do meio que tá. Eu deixei umas carnes fazendo aí. Quando você chegar, você pega elas e dropa umas pra mim. Demorou. Eu fiz umas também. Aí a gente vai fazer nosso castelinho hoje, né? Gente pode fazer. Super construções. Ah, a gente tem 45 blocos de ferro. Eu vou começar a fazer minhas ferramentas de ferro. 45 packs? Blocos? Um bloco é quantos packs? Um bloco é nove. Ô, louco. Nove ferrinhos. Começou a usar picareta de ferro. Não tenho mais paciência aqui. Entendeu? Entendi. Então você é Entendeu desses, né? mesmo? Entendeu mesmo? Então você é desses. Eu sou desses, Gui. Então tá bom, já que você é desses, né? Só vou gastar essas duas, né? Pra...
Agora que eu descobri que você é desses. Eu sou desses, Gui. Cansei de ser idiota. Deixar dois baús aqui, ó, só pra colocar umas madeiras. Umas Deixa aí tranqueiras nosso também, baú. né? Ó, pega um pouco de bife aí, eu joguei aqui no chão. Meu. Caramba, pouco! Ô, Gui. Ah, não, você não pegou daqui. Pode, fica com esse aí, eu pego o que tá aqui fazendo. Tem 50 e pouco fazendo aqui. Se você quiser pegar um pouco também. Eu tô com os pãezinhos. Tem um ferro aí pra me dropar? Tem aqui, ó, 26. Eu joguei no Dropa baú. 3 aí. Aqui, ó. Aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, vai. Eu vou usar um machado de ferro porque eu sou desses também. Nossa, sabe o que eu esqueci, Gui? Ah. Faz uma pá de ferro aí pra mim, por favor, que eu sou desses. Cadê o ferro? Porque eu sou desses, né? Eu esqueço onde tá o negócio. Ah, entendi. Eu também sou desses, Gui, infelizmente. Aí, ó. A pá de ferro aí, já que você é desses. Oh, valeu, Guizão. Olha a Ainda bem zona que que tá você aqui é fora, desses hein? aí. Vou fazer um negocinho aqui, Gui. Um negocinho assim, ó. Que eu não quero ficar carregando lixo comigo. Entendeu? Poxa, a gente não tem nenhum. Resolva aqui. Burro. Precisa de mais sombra. Isso aí. Não, é isso aí, né? Porque nós somos desse, né, Gui? Pois é. Ué, podia jurar que tinha fornalha aqui embaixo. Tem não? Tem sim, Tem pô. não. Não tem. Eu Como falei que não? tinha, Gui. Caramba, tá Eu sei maluco, que você velho. falou que Tá tinha. viajando? Caramba. Assim você me assusta, Gui. Poxa, eu fiz fornalha aqui e do nada não tinha mais. Como? Peraí, Gui. Eu vou ver o café aqui, se tem alguém fazendo. Ok.
Sério que o Gui não tá aí, Tô aqui, é que eu tava contando 60. Eu me assustei, mas não pude falar nada para não perder a conta. Entendi. Seguinte, Brainha. Seguinte, Gui, Assim que fala aí. possível, vem aqui em cima com todos os pedregulhos que você puder. Entendeu? Pedregulho, Gui. É, eu vou O que você fazer está nosso tramando? castelo aqui vai ser de 60 por 60, hein? Vai ser de pedregulho? É, a gente derrete, né? Acho que minha respiração estava saindo do microfone. Cadê tu? Ah, você tá aqui. Vai ser quadradão? Doze, quatro, sete, oito, nove, dois, nove, doze, 24. Oxe, que doideira, mano. Conta aí, Breno, desse bloco aqui até lá. Desse aqui? É. A engenharia não pode falhar, não. Peraí, deixa eu ver uma coisa. Tá. Aqui. Deixa eu ver de novo. Doze, 69. Mentira. Por quê? Sério, mano? Eu quero 60 só. Não, pera. Calma, Gui. Vamos contar isso aqui melhor, velho. Aqui. Pera, você quer que tenha 60 dentro deles ou 60? De uma pedra até a outra tem que ter 60, contando com as pedras que estão aí. Contando com as pedras. É. Um, dois, Vamos três, dormir rapidão? quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte Porra é essa? e três. 24? Não sei, 25, eu já perdi a conta. Ah não, deve ser um mágico. Ai, caraca. Caramba, isso aí tem complete, não tem nada? Ai meu Deus, vocês Quer nem brigam comigo. saber. Ai caramba, alô, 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 alô. Faz barulho aqui, faz barulho. Ah, engraçado. Eu tava ouvindo a música, mas não tava acreditando que era aqui dentro do meu fone, velho. Tá, deixa eu entender o quê? Você tá fazendo o teu amor. Eu te amo, eu te amo. Foi a Lana, foi a Lana, foi cinquenta, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Bateu?
Bateu. Então bateu. Bateu, bateu. Não, peraí. Fazenda no Memecraft. Memecraft, nós estamos construindo um castelo. Quer dizer, uma muralhinha só. 60 mil blocos para cada lado. É. É, imagina, humilde. Oi? O Gui tem Project Winter, eu acho. Eu não tenho nada, não. Ah, o Gui não tem, não. O Gui é mó pilantra, eu falei. O Gui não comprou. Aí depois ele quer que eu jogue aquele lá, o Valheim lá. Qual? Valheim. Você comprou Valheim? Eu não. Ah. Eu vou comprar quando todo mundo comprar. Todo mundo comprou o Project Winter. É, compra o Project Winter, depois a gente compra Valheim. Vocês estão vacilando aí, mano. Não, Gui, ó, você tem que... Ó, escuta. Vocês estão vacilando. Eu e o Nide, a gente tá com uma meta de farmar dinheiro no Project Winter pra comprar o Valheim. Ah. É sério. Ah, ah. A gente tem umas caixinhas lá que custam um real. A gente consegue ir jogando elas. Que porra de 1, 2, 3 é esse, mano? É porque o Brian tava contando que ele atrapalha aí. Desgraça. Você sabe que eu mutei o bot, né? Droga! Só porque tava tocando Pabllo Vittar, velho. Pabllo. É, isso aí tem copyright, eu tô fazendo live, caramba. Ah, desculpa, velho. Pabllo. Mas eu deixei o comecinho, tá? Isso tem copyright também. Tem, mas você reproduziu muito fiel. Eu provavelmente vou tomar por causa sua. É verdade. Seguinte, Brian. Pede um violão aí que eu faço pra ele tomar strike. Vamos. Vou fazer uns baús aqui. Aí a gente coloca todas as pedras aqui fora. E aproveito e já faço uma fornalha aqui fora também. Deixa eu lá buscar as pedras. Spray de agulha. Não tem um tipo de fornalha que queima mais rápido a pedra? Ou não? Eu acho que é o mesmo do minério. É o que tem lá embaixo. Como é que chama? Incineradora? É isso aí, diferentona. Deve ser... fornalha de pedra. Pra pedra. Com certeza esse é o nome. Deixa eu pegar uns triguinhos aqui. Cadê? Chama alto forno. Esse servidor tá muito fluido, precisa um pouquinho de lag. Vou resolver isso. Projeto lag 2021. Vinte e cinco packs só, Brenha. É, a gente tá precisando demais. E o alto forno, será que faz com o quê, hein? Sabe o que você pode fazer? Ah. Coloca... pega lava, água, faz um negócio de pedra de cabo infinito aí. Deixa o seu boneco segurando o clique do mouse. E deixa aí um hopper pra ir coletando o que você quebrar. Eu falei que era alto o quê? Alto forno? Alto túnel. Alto túnel? Deixa eu lá. Aqui. Nossa, a gente colocou uma galinha sozinha aqui. Eu matei a outra sem querer, o casal. Ô, louco. O galo foi pra panela. Destruidor de lares. É o amor! Esse Nide agora foi um vacilão do caralho, hein? Por quê? Deu logo um Pablito pra nós ouvir. Pablito. Plata ou de plumo? E aí, Guizão? Já tá comprando o Project Winter pra gente jogar depois? Tá comprado já. Ou é sério, Gui? Esse jogo é muito bom. Já tá comprado. Se você comprar ele, eu compro o Valheim. Oh, sua live não tá, não tá, não
tá dando pra ver, não, velho? Não, tá como privado. Eu posso colocar como não listado e te passar o link, se você quiser. Poxa, eu ia fazer uma puta divulgação aqui, velho. Ah, ainda até bem. Entrei, nossa, até entrei no canal aqui pra... Não vou. No canal do Brian. Triste, velho. Pensando bem, não dá pra te passar o link não, Ned. Não sei, tá dando erro aqui. Poxa, velho. Mano, como é que faz um alto forno, Brian? Eu acho que você coloca uma fornalha. Ah, precisa de uma fornalha, meio, né? E acho que vai ferro em volta, alguma coisa assim. Tem um... Porra, aí é foda, hein? Mas pega ali embaixo, Guizão. Ali embaixo aonde? Ali embaixo tem os fornos. Ah, é? Eu podia ter quebrado lá, né? Nossa. Você foi lá só pra ver o nome. Ai, fui, Brian. Acredito se quiser. Ai, ai. Poxa, Guizão. Isso aí foi complicado. Vacilei, né? Vacilou-se. Ah, acho que vai isso aqui, deve ir ferro. Ferro. Deixa eu ver. Um pouco disso. Preciso um pouco de pedra aqui também. Pegou, oh, pior, tá. Pior, tem que fazer um teste, Gui. Eu não sei se realmente funciona nessa fornalha. Mas é o caraca mesmo, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos testar agora, Gui. Presta aqui rapidão. Deixa eu ver um negócio. Não, esse aqui. Só pra eu pesquisar um negócio na Wiki. Nossa, sei lá. Eu tô me sentindo mais burro que o normal. Ah, precisa de pedra. É, eu tô com umas aqui. Quantas? Ah, eu vou usar o forno normal, mano. Ou vai usar o forno bom? Não sei. Coloca uma pedra. Coloca 8 pedras aí, vê se esquenta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não esquenta. Por quê? Não sei. Esse forno não serve? Ah, então que se lasque. Ai, caramba. Nossa, eu subi e desci umas 15 vezes à toa. Vou fazer umas 4 aqui, ó. 5. Beleza. Beleza. Fazer quantos? Uns 200? Mais ou menos. Aí divide o carvão, né? Aí acaba com as pedras que a gente precisa. Aqui. Foi. Vai. Aqui. Deixa eu testar uma coisa aqui. São. E aqui, não. Por isso que a gente não transformou tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então deu 60 certinho, né? 60? Mais ou menos. Mas começou da onde aqui? Ah, daqui, né? Eu acho que deu, Gui. Eu não tenho certeza, não. Acho que precisa de uma terceira pessoa pra falar que a gente tá errado. Cada hora dá um valor diferente. Preciso fazer uns testes aqui.
Ah, oh, merda, fiz a coisa errada. Quer dormir aí, Brian? Onde você tá? Dormiu, dormiu. Dormiu o quê, Guizão? Tem madeira aqui no baú, Gui? No baú de trás. Atrás de você. Ah. Uou, tá. Ainda bem que você fez o teste da fornalha, hein, mano? Se fosse eu, já ia fazer seis fornalhas de uma vez só. A gente ia usar, deixava lá embaixo. Na verdade, eu vou fazer um só. Esse aqui, caramba. Vou fazer um para testar. Deixa eu ver. Sessenta por 60, você acha que vai ficar muito pequeno? Vai. Quer fazer 60 por 120? Vai ficar muito grande, Brainha. Não, pera. Não, 60 por 60 tá bom. Tá bom, você acha? Tá. Vai caber na nossa casa? Depende. Essa montanha, tipo, uns dois episódios pra frente, nós vamos sumir com ela daqui. Dois episódios tratando isso como uma série. Continuação. Daqui, quantos meses a gente vai Dois, voltar? sete, oito, Tá, é dez, aqui. onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um. Então tem que ser um em cima. Será que na lateral é. What? Não! Ai, caramba! Esqueci que tinha pedra. Tá. Beleza, beleza. E o outro deve ser embaixo? Ó, buçanha! O esqueleto atirou em mim bem na hora que eu tava contando. Filha da puta. Que merda, hein, mano? Fiz os testes, Gui. E qual foi o resultado dos testes? Inconclusivos. Assim que são bons, hein? Aqui e a. Aí vem aqui e aqui. Aí, Guizão. Oi, que é isso? Pera aí, deixa eu pegar um pouco Ah, aqui, se você ó. colocar ali, ah, moleque Carvão doido. aqui, pedra aqui, ó. Ah, rapaz, Nossa, olha aí, ó. você é o cara, hein? Não queria dizer não, Engenharia aqui. hein? Você. Quem é o Emerson? Quem é o engenheiro aqui, ó? Não queria dizer não, mas você é o cara, Engenheiro hein? sou eu, ó. Cara. Ai, ai. Aí agora é só jogar esse monte de pedra ali, Guizão. Bora fazer a primeira Tem um fileira. gravel aqui no meio, fui eu Ó lá. que trouxe, ó. Toma um packzinho pra nós fazer a primeira fileira. Cadê? Não tem mais carvão? Carvão? Não sei, hein? Eu preciso de terra agora. Terra, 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 terra. Cadê? Pra encher aqui, ó. Terra plana ali. Ah, você vai fazer com bloco liso mesmo? É. Lisinho. Consegue encher de terra aí? Não, eu achei que você precisava de pouca. Eu trouxe só 12. Vai fazer um quadradão então. Quadradones.
60 por 60. Você contou pra ver se tem 60 mesmo? Não, eu tô confiando em você. Como assim? Isso, esse daqui conta, né? Esse bloquinho diferente. Você é. Aham. Uhum. É a dois, ponta. 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45. Caramba, eu sou burro também, você me deu 64, só ver se falta, vai sobrar 5. Caramba, tô falando que eu tô ficando mais burro. Ué. Ah, não. Tem que sobrar 6, porque ali também não vai. Supletivo aqui não tá funcionando, Guizão. Tá braba aí a situação? Tá, tá ruim. Eu já fui menos burro. É o EAD. O EAD tá fazendo isso. Pode crer. Tá trabalhando muito, Guizão. Aham. Demais. Demais. Ó, vai dar pra pegar terra daqui, ó. Que eu vou ter que tirar pra construir. Construção. Não tem jeito, Gui. Você sempre quer construir na perto de montanha, a gente tem que terraplanar. Nem que seja um pouquinho só, né? É. Mas obviamente pra não ficar feio, a gente vai ter que terraplanar uns 2.000 blocos pra cada e lado. E volta, aqui. Sim, exatamente. Pra parecer é. O natural. Mais natural possível. Sim, sim. Ixi, deu falha na engenharia? Era aqui. É aqui, pô. E lá vamos nós. Mas e aí, Guizão? O que você acha de a gente jogar um Project Winter? Seria bom. Se a gente joga... Se rodasse no meu PC? Gui, é mais leve do que Valheim. Será? Eu acho que é. Por isso que eu não comprei, né? Porque mudou a especificação. Então, e aí a gente tá com essa meta aí de usar o Project Winter pra farmar dinheiro e comprar o Valheim. Como assim farmar dinheiro nesse jogo? É porque você, de você jogar, você consegue pontos e você consegue comprar caixas, sério? Skins. E aí você vende e é tipo, a caixinha custa R$1. Tipo aquela do CS? É tipo a do CS. Só que a do CS custa 3 centavos. Oh. Quebrou minha pague. Já que você é desses aí, pega uma, faz uma pra mim. Cadê? Fazer, já que eu sou desses, né? Ai, caraca, já... Que houve? Coloquei um bloco aqui, mano. Duas pá, né? Pra garantir. Duas pás. Três, né? Pra mim e pra você. Pra mim e pra você. Droga. Que a gente putz, faz isso, comi um vida? Frango. Um frango zoado aqui, hein? Ih, rapaz. Tô podre. Nossa, tá fedendo, cara. Quanto de altura? Eu acho
Acho que se a gente chegar no limite do mapa, tá bom, né? Tá bom, né? Paredão. Sim, sim. Você que tá construindo aqui, Gui. Eu tô só recebendo ordens. Não. Eu sou o peão aqui. Você é o engenheiro. Já vai escurecer de novo, bicho. A gente minerou aqui, hein? Sério? Minerou não, né? Acho que a gente iluminou e tampou. Ah, tampou igual o meu nariz. É, pra não gastar bola, né? Só aquela camadinha fina por cima. Sim, sim. Daqui a pouco vem um creeper e explode mesmo. Pode crer, né? Vamos dormir? Que dormir, Guia. Tô sem cama aqui. Tem que viver perigosamente. O Gui antigamente não... Ih, tem um esqueleto ali. Rápido. Dormires e acordares. É bom que eu ganhei umas tochas agora, né? É bom a gente deixar iluminado aí, né? Ixi, ficar... tampei tudo direitinho. Bom, se você deixar com um de altura e sem deixar espaços com 3x3 de largura, acho que não spawna nenhum mob. Se você colocar meio bloco também no spawn, né? Eu não tenho certeza, mas acho que eles não spawnam em carpete também. Rapaz, que foi, mano, Brian? Quebrou. Eu vou ter uma negócio valendo nota na próxima aula. Quebrou a minha outra pag. Quebrou a minha primeira. E eu não tenho uma segunda. Eita, nós.
Eu tinha uma segunda, mas já quebrou as duas. Como que você vai tampar esse buraco aqui? Buraco. Vai preencher certinho ou vai? É, tinha um aí, eu preenchi já. Ou vai fazer a gambiarra? Não, não, preencher. Preenchimento facial. Entendi. Bora fazer o preenchimento então. Vou pegar carvão lá embaixo que tá sem carvão aqui. Rapaz, acabou o carvão. É, Guizão. Tá pensando que é fácil? Não. Uma pedra a menos. Caraca, meu! Que houve? Minha gata vem aqui derrubar. Nossa, quase caiu da mesa. Vem aqui, derruba tudo, cai da mesa. Ah, vai derrubar de novo. Ô Guizão, a gente não tá precisando de uma porta aqui não? Pra quê? Porta pra quê?
Rapaz, vai material aqui, hein? Vai nada, Guizão. Tá assim. Uau! Aproveitei bastante, rapaz. Quebrou? Tinha uma pau gasta lá no baú. Bati uma vez, quebrou. Bora dormir, bora dormir. Dormi, dormi. Bora dormir. Soninho da beleza. Já volto aqui, peraí. Demorou os. Aí, Guizão, agora tem café. Ô louco, falando em café, hein? Já pensou? Cafezinho agora. Ô, Guizão, agora que eu me toquei de uma coisa. Fala tu. Eu mandei, pô, mandei o Zezinho no chat ou não? Não. Poxa. Mandei agora.
Guizão. Oi. Vai precisar de mais pá aqui. Tá brabo aí o negócio? Tá. Pá pra quê? Se dá pra quebrar na mão? E não gasta nada? Quebra aí a outra parte. Então. Eu não tava ouvindo direito de um lado, acho que meu fone tá dando uns problemas aqui, hein, Gui? Tá dando piti? Tá dando... Sabe qual é o problema de fazer live em vez de gravar e postar? Por algum motivo o YouTube remove uma parte da live. Acho que é a que tem uma conexão pior. Sério? É. Assim. Ah, na mão aí, ó. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Deixa eu fazer uma conta doida agora. Tem 60, né? Em teoria, sim. Calculadoras. Fazer uma doideira aqui. Essas plantações, tudo isso aqui vai ser realocado, viu? Se começar uma quebradeira aí, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então vou começar dez, a fazer um, a área da plantação. Dois, três. Vai ser aqui nesse. Oh, foi mal. Eu vou dividir no meio tudo aí. Fazer uma divisão. Pra, tipo, ter quatro pedaços. Animais, plantação. É. É isso? Mais ou menos isso. Entendi. Basicão, né? Basicão. Simples, simples, simples. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pelo menos vai. A gente vai. Eu não vou falar que a gente vai terminar, porque, né? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Nossa, deixa eu guardar essas um, coisas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos deixar o jogo mais lagadinho agora. Quebrar tudo, Brasil. Não, vou farmar umas vaquinhas aqui. Então eu vou quebrar é tudo que eu, aqui, ó. Eu ainda não deixei o jogo lagado desse ano. Ó, oh, quero meu XPzinho. Crebar tudo aqui. Se tivesse um machado ia ser melhor, mas... Mas é como diz aquele ditado, né? Eu não tenho machado. Sabe o ditado.
Ah, tem chance. Deixa eu ver que bloco que eu vou colocar aqui. Pra fazer o chão, mano. Areia? Não, feião, né? Arenito polido. Que tal? Deixa eu ver como é que vai ficar. Arenito polido. Arenito. Puta, mas pra fazer um arenito polido precisa de quatro. Né? É. Aí é foda, meu irmão. Tá pensando que é fácil, Guizão? Aí é foda, mano. Aí você chegava e falava o quê? Ah, o Brian não termina as construções dele aí, ó. É. Aí, ó. Sentindo na pele. Ah, não. Faz quatro. Faz quatro. Arenito polido. Puta, deu 16 só, mano. Vai ser uma desgrama pra fazer tudo isso. Mas deixa eu ver se ia ficar legal. Ia fazer um trem mais ou menos assim, ó. Um trem? Ó. Assim. Pá. Não. Esse aqui volta. Botar qualquer coisa aqui. Tem uma terrinha aí? Ah, tem aqui, pô. Aqui. E. Aqui. Caramba, a gente já tinha tampado isso aqui uma vez? É, acho que sim, hein? Ah, nossa, a gente já tinha terraplanado isso. Oh, meu Deus. Aqui seria a entrada principal. Ô, Guizão. Oi. Deu ruim aí, né? Você quebrou com a mão? Quebrei. Você sabe que... Como que é o nome? É arenito, né? É. O arenito normal, ele não tem a mesma superfície que o arenito liso? Tem, mas indiferente aqui, tipo... Acho que gasta a mesma coisa, né? Acho que só tempo de diferença. 1, 2, 3, 4. Aí nosso caminho seria de arenito, o que você acha? Muito estranho? Não sei. Muito polido? Sabe? Muito polido. Muito polido. Vai dar um trabalho do caraca pra fazer isso aqui, mano. A gente tá do lado de um deserto. Ah, pode crer, né? Verdade, acho que vai ser de arenito, hein? Você já dividiu aí? Ah, é, deixa eu fazer a divisão. Eu quero saber onde eu vou fazer a farm. Tem uma pá aí pra me emprestar? Não. Mas não se preocupa que quebrar na mão é facinho, Gui. Eu tô ligado, tô ligado. Vamos dormir? Vamos dormir? Dormi. Caramba, meu Deus, spawnou dois creeper e um zumbi aqui. Peraí que eu vou criar uma caverna aqui pra gente. Ou um lago. Bons tempos quando você só ia pra cima do bicho e apertando que nem um maluco. É, lembra? Quem apertava mais era o que ganhava. É. Eu digo que o meio é aqui, ó. Isso, precisa achar um meio aí pra nós fazer um círculo. Já decidi aqui, vai ser aqui. Aí sim. É aí mesmo? Não. Deixa eu ver. Tem 60, né?
Aí vai dar bosta, ou não? Acho que o meio. Acho que eu errei por um, Gui. Acho que o meio é aqui, ó. Tá certo ou tá errado? Peraí, deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 29? Oito, nove, dez, onze, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis. Nove. Acho que você errou por um, hein? Sério? Eu acho. Deixa eu ver. Vê se aqui até lá tem 29, mano. Um, dois, três, quatro, é, até a parede tem 29. Até o bloco da parede, né? É. Demorou-se. Seis, 27, 28, 29. É. Isso aqui no meio tem que ser um bagulho mais arredondado, que vai ter que ser uma pracinha central. Uhum. Enquanto isso, eu vou pegar areia no deserto. Beleza. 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 Umas três pás, será que dá? Dá, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Eu fiz 10 pás. Aí sim. Não vai durar nada. Vai ver que um dia a gente se encontra.
Caramba, bati no computador aqui. Você vai fazer o chão do... Polido. Tá. Polidinho. Polidinho. E aí, conseguiu a areia já? Tô com 2, 3, 4, 5, 6. 6 packs. Nice. Cadê tu? Tô chegando. Tô chegando. Dropons aí. Tô chegando. Lá. Opa. Valeu. Esqueci que eu tô com uma crafting aqui. Ô louco, bicho, ô louco. O quê? Oh, meu Deus. A Rui tá profissa aqui, hein? Já acabou o bagulho. Tem que buscar mais. Dormi. Dormi. Já spawnou um bicho aqui. Vai, Gui, que ele tá vindo. Já tô deitado. Nossa, eu não mandei ZZZZ de novo. Eu ainda tô meio sonolento, tá? Aí. Você tem mais aí, Gui? Vou pegar. O trem é... Você sabe que a gente podia não. Além de utilizar a normal, a gente podia fazer slab, né? Pra gastar menos. O que é slab? Meio bloco.
Acho que eu vou fazer. Vamos fazer meio bloco, Gui. Olha isso. Muito melhor. Meio bloquinho? É, ó. É o que eu fazia lá em casa, porque pra tampar o chão inteiro demora muito, né? Aí, ó. Nem dá pra perceber. É só selecionar meio bloco de arenito? É, você pega três blocos de arenito, coloca na horizontal, e aí ele te dá o dobro, ou seja, seis de slab. Aí você pode, em vez de gastar três para tampar três buracos, você gasta a metade, entendeu? Aí você consegue tampar 6 com os 3 que você tinha em vez de 3. Será que mais um? Eu não sei. Isso aqui vai dar um probleminha. Meu Deus! Que foi? Eu tô sofrendo aqui. Você tá doente de amor? Tô. Como que eu vou fazer isso aqui? Sei, está feio ainda. Fazer com 8. Gui, tá fora de controle aqui, Gui. O que, que eu faço? O que aconteceu aí? O pior aconteceu. Meu Deus, tá muito bugado. Deu cagada aqui, hein? Não vai, olha isso. Aí, Brian, vê aí, você que sabe fazer o trem aí, ó. Que trem? Não, Gui, é só você pegar e colocar na crafting. Faz aí a lisa. Arenito, né? Liso? É, faz o bonitinho que você tava fazendo. Bonitinho. Agora você coloca três, deitado. Ah, aí você faz o half. E aí quebra os que você já colocou e substitui por esse. Dá na mesma, ó. Aqui, por exemplo, eu usei ele, ó. E não dá pra perceber. Tá, mas ali na ponta eu vou usar o bonitinho completo. Você nem precisa usar o bonitinho. Acho que se você usar uma... Ah, apesar que é. Usa o bonitinho completo. Agora aqui, eu não sei o que eu faço aqui. Tá bugando, ó. Olha isso, Ah, se colocar um em cima do outro também dá certo, né? A mesma coisa. Aqui, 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 aqui.
Tá dando BO aí, é? Tá. Meu Deus, jogo! Ai, ai, deixa pra lá, vai. Caramba, quebrou errado. Você venceu dessa vez, jogo. Mas não terá tanta sorte da próxima. É que ficou muito pequeno aqui, ó, pra fazer esses. Aí, ó, aí fica bugando. Sempre um que buga. Aí, ó. Meu Deus, jogo. 20 anos de curso. Olha isso. Aí é foda, bebão. Quebrou alguma coisa aí, hein? Quebrou a ficarinha. Aqui. Não. Meu Deus, quebrou outra picareta. Aqui. Aqui. Mas aí se eu colocar aqui, ele não vai virar. Não vai, Gui! Já vai escurecer de novo, mano. De novo? Sim, eu não aguento, não. Você tem um pouquinho aí de coisa pra me emprestar ou não? Que coisa? Da pedra aí, especial. Tô fazendo aqui. Ah, mas ficou feio pra caramba isso aqui, eu vou quebrar. Deixa pra lá. Não precisa se preocupar, não. Já desisti. Pensei que não dá. Um negocinho no meio assim fica feio.
Poxa, Gui, por que que você foi fazer um negócio que não tem centro, hein? Não tem, né? Não tenho. É foda. Vacilo meu. Será que daria pra fazer um negocinho aqui, ó? Ô Gui, vem cá. Tô indo, tô indo. Só garantindo uns packzinhos aqui. Ah, não, esquece, esquece. Não vai dar. Vai consumir muito espaço. Deixe quieto. Oh, caramba. Você Você tem precisa. mais bloco aí? Então vou fazer aqui. Deixa eu guardar as coisas ali. Ó. Pode dropar aí que eu. É, vamos aproveitar, vamos dormir lá. Meu Deus, Gui. Tá perigoso. Não vou negar. Meu Deus! Vou passar batido. Passei. Já tô dormindo. Você dropou lá? Ah, vou dropar aqui pra você agora, porque eu peguei de volta. Cuidado, cuidado, vai, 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 volta, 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 volta. Deu cagada? Que tinha lá? Abre Ai! É, mano, deu cagada. aí. Ai, ai. Botão travar e não der pra fechar a porta, lascou, hein? Mais duas pra matar. Mais uma. Mais uma e Cara, meia. será que toda vez que eu abro a porta. Ah! Ou não? Ah, não. Que foi? Eu achei que toda vez que eu abria a porta tinha aquele negócio de carregar a arma, sabe? Oh, não. Não, Gui. Você também não. Ah, Ih, é o Creeper ali. não. Fazer um arco. Tô precisando. Ah, Cadê meu arco com infinidade, Gui? sumiu. Você me prometeu que eu ia ter um arco com infinidade no servidor. Prometi? Prometeu. Quando? Que eu Você não tô falou, Brian, lembrando. bora jogar Minecraft? Eu falei, não, Gui, eu não aguento mais esse jogo. Aí você falou, mas vamos lá, mas tá cheio de coisa. Tem netherite, tem tudo de netherite encantado, arco encantado com força 5,
tem infinidade, isso, aquilo. Eu falo, nossa, você tá jogando pra caramba, vou entrar então pra ajudar você, vai. Aí eu entrei e não tinha nada. Oh, não. É, exato. Aí não dá, né? Aí não vira. Seguinte, Brainha. Você vai ter que construir uma ponte bonita daquela aqui depois, viu? Ô Gui, você precisa me dropar material. Eu dropei pra você já. Quando? Quando nós tava lá dentro. Mas você me dropou meio bloco? Você queria o quê? Eu queria bloco inteiro. Ah, você não falou? Eu vou ter que pegar mais lá. Dá pra eu fazer os testes? Dá pra brincar um pouco, né? Pegar um negocinho ali pra eu mastigar. Ok. Não, acho que...